Senhor, as crianças, eu disse aos seus lábios que eu queria avisar a minha esposa. É uma grande honra estar aqui. Muito obrigado pela organização do grupo de presidentes para realizar os dois presidentes que vão manter essa tradição de uma última vez no Brasil. Luzes, no nosso aniversário, nós cumprimos o pedido do Olímpico de Apresentação da Cultura, Rabino, os aplausos aos dois grupos que vieram da nossa terra. Parabéns à convocação, parabéns a todos os presentes, muito obrigado. Nós vamos acompanhando as crianças e os jovens adolescentes do nosso estado de trabalho. É através da cultura que a gente combate a violência. Se Deus estiver aqui, a organização do mundo do presente, eu queria orgulhar os amigos que nos apresentaram muitos. Homenageando a cidade de Roma, nossa crise, simpatia, lembrando a torneira, representando sua, a escrava, a paixão de estar. Nossa crise molada, Jéssica Barbaro, representando a rainha de Roma. A história da Europa, a participação da Europa, a vida do Chico, na cidade de Roma. Fazer aplausos, pessoal! Nossa amiga e minha matéria, irmã da palestra, representando Réa Silva. Réa Silva, que é uma palestra história, Luzes, homenageia a história de Roma, e Réa Silva, foi ela que deu luz, amor e sangue. Nossos militantes estão para